E bem-vindo ao Mundo dos Pesadelos, Mundo 8. Um dos piores mundos que. Que você pode. Desejar aqui. Aqui. Quanto mais moeda, melhor. Caindo no buraco, isso. A estrelinha. Uma parte fatídica. E como eu falei aqui, o grande problema desse mundo não tem meio de fase. Então vamos tentar. Vai, vai, isso. Sai daí, coisa. Isso. Estrelinha vai bem aqui. Tanto inimigo e aqui ainda não tinha um conceito de ter a sequência ali pra ganhar uma vida com a estrela. Se bem que eu tô bem mais rápido dessa vez. Aliás, acho que é a primeira vez que eu jogo tão rápido, porque sempre. Todas as vezes que eu jogava, eu sempre passava dos. Menos de 100 pra eu chegar. Vejamos. Opa! Uma coisa é boa, com essa vida aqui, no começo, nunca vai dar game over. Nunca vai dar game over. Que nem eu falo ali no. Quando eu joguei Donkey Kong Country Returns ali. O jogo ali é difícil. Só que você tem mais. Você morre uma vida, ganha duas em menos. Logo. Então. No Donkey Kong Country Returns eu morri um monte, mas eu nunca vi a tela do game over. Isso. Boa. Ai. Bem, como eu disse antes, contanto que eu não morra. Logo no começo, nós temos aqui. Vejamos.
Vidas infinitas. E daria até pra eu fazer um farm de vida. Aff. É, foi ingenuidade, foi burrice minha mesmo. Putz. Não pegou o impulso direito. Pior que eu não peguei nenhuma moeda aqui. Isso não é muito bom. Vamos ser mais espertos aqui. Vamos deixar ele sair ali. Ah, fé. A tartaruga sair da tela, que daí não nos afeta. Mais pro cantinho aqui. Ah, fé. Ufa, pensei que foi pra frente demais. Vai embora, tartaruga, vai. Isso. Ninguém te quer. Isso. Agora vêm as moedas. Como eu tava esperando isso. Pá. Podemos ir. Então tem 22 moedas. Para variar, tem que cuidar com o botão baixo do meu controle. Se bem que meu controle já tá um pouquinho desgastado. Opa, estamos passando. E passamos, finalmente. Fase 8-3, chegando no final. E essa fase é complicada porque é cheia de irmãos Hammers. E como falei, o problema não são os irmãos Hammers. Os irmãos Hammers que estão pra cima, mas sim esses que estão mais abaixo. Principalmente esse. Bem.
Pra lá. Ufa. Caralho. Não deixa essa tartaruga fugir. Ah, tchau. Pronto. Estamos quase lá. O pior já passou. Ou quase. Agora sim. Sério, tô tenso com essa quantidade, pouca quantidade de vida. Então, última fase do mundo 8. Então aqui ele serve como também um labirinto em que um dos canos vai te levar pro caminho certo. No caso aqui, esse aqui é o primeiro. Segundo aqui. É esse aqui que tem esse bloquinho pra cá. Aqui dessa dos peixes é aqui. Aqui é só uma parte de água chata. Uma das dicas que tem aqui nesse caso é que o blooper nunca vai, que é essa medusa aqui, nunca vai encostar no chão se ele tiver acima dele. E aqui nós estamos na última parte. Na última parte aqui. Então, vamos recomeçar de novo. Pense ter que recomeçar. Da Game Over tem que recomeçar esse mundo todo, putz. É o preço que se paga de fa... E pior, filmando ainda. Ah! E o pior é que nós, isso aqui é só metade do jogo, porque ainda tem uns mundos estrelas ainda. Depois de disso. Sai, sai, sai! Uf. Nunca tive tanto medo de uma tartaruga quanto agora. Vamos. Tô tenso. Ainda tem isso ainda. Boa. Agora vai. Bah!
Adrenalina nas alturas. Por causa dessas porrinhas. Ai. Isso. Ai. Ainda não. Isso! Ah, filha da puta! Não acredito! Pô, pessoal, vamos. Melhor não. Até mais.